Vocês vão ouvir os comandos. Tá? Se você, por exemplo, vou falar, dois passos pra frente. Esses serão os comandos. Se a caneta cair, não tem problema. Vocês vão parar, vão pegar a caneta e vão colocar de novo. Tá bom? O importante é a gente dar sequência aos comandos. Tá? Atenção aos comandos, hein? Dois passinhos pra frente. Dois passinhos de devagar. Novamente, ela não pode se interromper. Agora vocês vão pra direita. Hey,